moça já tem trabalho para o dia inteiro. E não vá dizer que o caboclo é chucro, porque o trabalho é bruto e a força da enxada faz doutor comer. E não vá dizer que o caboclo é chucro, porque o trabalho é bruto e a força da enxada faz doutor comer. Thank you.